tinha bruxismo, os meus dentes originais são bem desgastados, mas mesmo assim eu não queria que tivesse o desgaste para colocar a lente. Então melhorou 100% o meu bruxismo. Ele traz esse trabalho além da estética. E claro, para mim talvez era o principal, eu queria algo natural. Junto com isso, aliado a isso, o tratamento do bruxismo foi muito importante para mim. De certa forma, até minhas dores de cabeça diminuíram, porque eu acredito que o bruxismo ele afetava um pouco nisso. Então melhorou 100%. Eu tô muito satisfeita. É algo que realmente superou as expectativas estéticas e na melhora do bruxismo.